Um abraço pra galera da TV KK que está divulgando o João Maradona em todo o Brasil. Esse é sucesso! Segura essa, João Maradona e banda! Toma! Olá, meu povo, e a festa continua por aqui. O Rancho da Costela, o melhor ponto de encontro de Taboão da Serra. Estamos aqui na BR-116, ao lado do Shopping de Taboão, viu? Olha, gravando o nosso programa para todo o Brasil. Muitas celebridades marcando presença por aqui. Olha que legal. E trazendo ele para fazer a festa para a galera, em nome do Engenheiro Carnes. Olha o sucesso na boca da galera. Esse menino canta demais. Sucesso na boca do povo em todo o Brasil, tocando nas melhores rádios da Baixada Santista, do Brasil e o mundo. Trazendo ele para mexer com os corações apaixonados. Se é para chorar, a gente chora. Ele, Daniel Ferrari. Deus, se ele descobre, eu corro perigo. Sua namorada faz amor comigo. Deus, se ele descobre, eu corro perigo. Sua namorada faz amor comigo. Sou gostoso, safado, garanhão. Mas ela disse que não tinha namorado, não. Peguei seu celular e olha o que encontrei. Fotos do namorado, ela fala que é do ex. Estou apaixonado, mas não quero me entregar. Um caso complicado, amor a três não vai rolar. Deus, se ele descobre, eu sua namorada faz amor comigo. Meu parceirinho Andrezinho, a sua rapaziada, bora Belmo. E vem ver se Deus, se ele descobre, eu corro perigo. Sua namorada faz amor comigo. Deus, se ele descobre, eu corro perigo. Sua namorada faz amor comigo, yeah. Sucesso, Daniel Ferrari. Parceiro Neto Produções, galera da Rádio Empresa. Estou apaixonado, mas não quero me entregar. Nós gostamos. Um caso complicado, meu parceiro ali. E vem assim, Deus, se ele descobre, eu corro perigo. Sua namorada faz a sua namorada faz amor comigo, yeah. Tem dois eventos, yeah. Faz amor comigo. Mexi, mexi. Você aí, não adianta mais se esconder de mim. Eu tenho muito pra te falar, mas só olhando no seu olhar. Tento disfarçar, aí eu vejo que eu não consigo. Não quero você pra ser só minha amiga. Quero você pra se casar comigo. Se você disser que sim, vou te dar todo o meu amor. Eu prometo te fazer feliz. Vamos viver uma história de amor. Você vai entender o que eu sinto no meu coração. Se isso é amor, estou perdido.
você aqui do meu lado pra sempre. Só de ouvir você falar eu fico assim, dá um medo, calafrio dentro de mim. Eu te amo, casa comigo. Oh, oh, oh. Os parceiros de rosa, eu sou mexendo e derramando, assim ó. Você vai entender o que eu sinto no meu coração. Se isso é amor, estou perdido. Me dá sua mão. Dá pra ver de seu olhar que é um sim. Já dá pra imaginar você aqui do meu lado pra sempre. Só de ouvir você falar eu fico assim. Dá um medo, calafrio dentro de mim. Você aqui do meu lado pra sempre. Só de ouvir você falar eu fico assim. Dá um medo, calafrio dentro de mim. Eu te amo, casa comigo. Oh, oh, oh. Sucesso! Ferrari, meu no palco, Cacá, no programa do Cacá. Cara, sim. Hoje eu posso falar para o Brasil e o mundo que eu sou um cara realizado. Até que fim, sobrou um tempinho na sua agenda para você participar do nosso programa. Você não sabe o quanto eu estou feliz, cara. Imagina eu, Cacá. Graças a Deus, hoje sobrou um tempinho, eu vim aqui. E quero te parabenizar, cara. Opa, por esse programa maravilhoso. Aí. Você está de parabéns e nada mais do que justo e merecido. Opa, estou te acompanhando sempre nas redes sociais. Isso. Agenda de show do Daniel Ferrari, tocando em todo o Brasil. E eu imaginava um dia, caramba, quando que esse cara vai vir no meu programa? E hoje, sinceramente, eu sou um cara realizado, viu? Obrigado, Cacá, pelas palavras. E a galera aí que curte Daniel Ferrari, que quiser curtir o trabalho aí, baixar o CD, o DVD que já está no YouTube. Isso. Como a galera aí, Daniel Ferrari com Y, no final, aí você acha, direitinho lá. Beleza? Eu tô com meu novo trabalho aí, meu novo DVD, projeto novo. Em nome de FF Produções, D2 Eventos, e também eu quero passar o número do telefone. Fica à vontade que a casa aqui é nossa, rapaz. É 0 operadora 11, aqui o escritório aqui contado em São Paulo. Contado pra show, isso. Isso, 0 operadora 11, 986550900. Falar com D2 Eventos e a galera lá do escritório do Daniel Ferrari. O povo do Brasil inteiro quer saber como que é a formação do Daniel Ferrari no palco. A formação hoje do Daniel Ferrari no palco, a gente tá com banda completa, né? É bateria, baixo, guitarra, violão. Rapaz, coisa de louco, hein? É, graças a Deus. Ô Daniel, deixa eu te fazer uma pergunta boba, hein? Quantos anos de carreira você tem? Rapaz, Daniel Ferrari, a gente tá com 3 anos e meio, mais ou menos, aí de carreira. É, porque você cantou em outras bandas, aí agora vem com essa carreira solo, com nome diferente, né? Isso, já passei em algumas bandas aí, que hoje deixou saudade, né? Mas, graças a Deus aí, é vida que segue, e eu tô com meu novo projeto, Daniel Ferrari, tô muito feliz. E só tenho a agradecer a FF Produções, E2 Eventos, a galera que apostou no meu trabalho, e graças a Deus tá dando certo. E agradecendo a vocês que está do outro lado, está sempre acessando a gente aí no YouTube, Programa do Cacá. Por gentileza, por favor, gente, se inscreva lá no Programa do Cacá, para a gente subir cada vez mais. Lembrando que o Programa do Cacá também está passando no canal 22 na Baixada, lá no canal 22 do nosso amigo Marcelo, obrigado pelo carinho. E Daniel Ferrari vai tocar na Baixada Santista e você vai curtir um show de arrocha. Eita. Isso aí, meu parceiro Cacá. Daniel, muito obrigado pelo carinho, cara. Não sume não. Vou aparecer mais vezes.
E quando tiver coisa nova, traz pra lançar aqui no nosso programa, tá Vamos bom? Vamos lançar sim aqui. Obrigado, valeu, meu garoto, parceiro Cacá. Sucesso pra você. Que Deus abençoe, ilumine o seu caminho. Olha, Daniel Ferrari no programa do Cacá pra todo o Brasil. Daqui a pouquinho a gente volta trazendo mais sucesso pra você. Um abraço pra galera da TV Cacá que está divulgando João Maradona em todo o Brasil. Essa é sucesso! Segura essa, João Maradona e banda!